Brinquedo bem bacana, bem raro. Final dos anos 90. Vamos ver se eu consigo dar um zoom aqui na data dele. Tá vendo? 1997. Quem fazia era a empresa GTI. Ele movimenta o canhão. Movimenta também aqui o direcional do canhão. E tem aqui uma comporta aqui atrás. Vamos ver se ela abre. Ela abre aqui, ó, pessoal. Dá pra ver o motor dele, tá vendo? Ele é todo em plástico. Brinquedo bem bacana pra coleção, gente. Brinquedo bem bacana.